Ô galera, uma dica legal para quem tem esse torninho aqui, ó, Mini R300. Aqui esse manípulo dele, ele não é assim enroletado, ele é assim fixo. Ele é aqui fixo, isso aqui é ruim demais, cara, principalmente quem usa muito. É tanto esse como esse aqui. O que é que eu descobri? Eu pensava que ele era uma peça só, mas não, ele é prensado. Essa peça vai aqui prensada. Foi o que eu fiz. Botei um alicate de pressão aqui, fui batendo com o martelo no alicate de pressão, soltei ele. Fiz esses roletes nele mesmo, fiz o parafuso e apertei. Agora, ó, ele é mais fácil de você mexer, tá? Porque ele assim é mais difícil, você tem que forçar mais. E assim não, ficou bem mais prático. Fiz nos dois, então fica a dica.